Visca Catalunha e visca a Barça. Hello, I am Neymar Jr. Tem peitão, mas não tem bunda. Tem peitão, mas não tem bunda.
Dá pra nós, dá pra nós, dá pra nós, dá pra nós, dá pra nós.
Barcelona? Barcelona. Yes or no? No, don't let me leave, Murph. Muchas gracias por compartir con vosotros un año más y con vosotros la afición. Gracias por todo. Estoy muy feliz de este club. Y hoy soy de Barça. Visca Cataluña y visca Barça. Maybe someone's don't like me, but because I'm too good, I don't know why. Listen, so you want to tell me in 6 months the best goalkeeper of the Champions last season he become the worst in the world? Nah. Only take the critic from the coaches. For the rest, they can sing, they can cry. I don't give shit. Yellow card. Come on, guys. It's football, it's not ballet. No, sorry. Yeah, it's the reality. We are not playing ballet here. You sound as though you're feeling the pressure. I'm not feeling the pressure, no. You cannot put pressure on me. No chance. No chance. Do you still consider yourself the best player in Major League Soccer? By far. Because if he's in his prime, how old is he? Carlos Vela's 29. 29. He's playing in MLS and he's in his prime. Mm-hmm. When I was 29, where was I? Yeah, you were in Europe. Big difference. Yes. But in my mind, yeah, I'm always considering myself one of the best players in the world. Always in my mind. But in my mind, yeah, I'm always the best. Moi, j'ai une question. Quand tu vois mes dernières performances, tu vois un gars perturbé? Guys, that you write a la Madrid? I'm serious. Okay. Now everyone will, you will see a la Madrid, everyone. Okay. A la Madrid! A la Madrid! Who is richer, Mel Stroy or Cristiano? Que te mueva la tarea.
Zidane piensa que Cristiano Ronaldo es el mejor jugador de la historia. ¿De la historia del fútbol? Sí. A gente respeita muito Cristiano Ronaldo, né, pela história que ele fez no futebol. É um cara que eu me espelho muito, né? O atleta de outro esporte, fora o fisiculturismo, que eu mais admiro, se chama Cristiano Ronaldo. Coisa que eu vi no Ronaldo, e eu acredito que ele faça até hoje. Eu lembro que acabava o treino, os caras não queriam deixar ele chutar, sabe? Ele gostava de treinar finalização e falta. Não, ele não queria saber. Ele ficava treinando finalização e falta. Ele falava, não, eu vou treinar. Desde que estou em Espanha, diz-me um jogador que ha marcado mais goles que eu fora de casa. Uno. Não tienes. Com os dois pés nessa porra.